Olá, tudo bem com você? Está começando a partir de agora, aqui na telinha da TV Maringá, o programa Band Imóveis, que é a sua vitrine de imóveis de Maringá e de toda a região. Bom, e é claro que no programa de hoje eu tenho ótimas ofertas para você realizar o sonho da casa própria. Então fique por aí que o Band Imóveis está começando agora. Para iniciar o Band Imóveis, olha só o que eu separei para você. Hoje nós estamos em Jardim Olinda, uma cidade aqui mesmo no Paraná, fronteira com o estado de São Paulo. Um município tranquilo e para quem gosta de uma boa pescaria, esse é o lugar perfeito, pois a cidade está localizada às margens do rio Paranapanema. E é aqui mesmo que você encontra essa ótima oportunidade. A venda esse terreno, localizado de frente para o condomínio fechado Residencial Navegantes e bem próximo da rodovia. Local estratégico e de fácil acesso para o rio. O terreno possui 425 metros quadrados. O valor é especial. Agende uma visita e venha conhecer. 9-9962-2662. Olá, sejam bem-vindos a mais um Pedro Granada de Imóveis na TV. E hoje, pessoal, com grande satisfação que eu estou aqui na nossa loja Conceito. Ó, período natalino, estou tomando meu cafezinho aqui e olha, as bolachinhas tão famosas aqui da nossa loja já estão personalizadas aqui com o tema de Natal. Vem aqui você experimentar uma também. E o nosso negócio aqui, logicamente, não é o café, não é a bolacha. Nosso negócio é vender, alugar imóveis. E eu estou hoje com uma grande novidade para vocês, que eu tenho certeza que você que está aí sentado nos assistindo vai ficar realmente muito encantado com as próximas imagens que vocês vão assistir aqui na TV. Do que se trata? A Pedro Granada Imóveis e a BH Empreendimentos formaram uma parceria onde nós temos exclusividade em um empreendimento único da nossa cidade. Todo mundo que mora em Maringá conhece a melhor esquina comercial de Maringá, a mais movimentada, a que todo mundo pensa, nossa, ali tem muita gente. É cruzamento da Avenida Brasil com a Avenida São Paulo. Isso mesmo. Todo mundo se recorda, né? De onde é que ficam as tão conhecidas lojas americanas. E o nosso produto é exatamente ali naquele lugar. O Akash Mall veio para revolucionar o mercado de open malls na nossa cidade, que vai unir a localização, a beleza arquitetônica produzida pela A5 Arquitetura, essa mesmo que faz, ó, os nossos prédios, o Aqualina premiado, o WT que vocês estão vendo aqui atrás. Repare nas imagens como são lindas, arquitetura moderna, muito verde presente. Você tem o público de passagem de carro, de rua, metragens interessantíssimas, tanto na faixa de 30 metros até 116 metros. 19 lojas externas, voltadas para a rua, mas também existem as lojas internas, que se utilizam do ponto, se utilizam da beleza do local, se utilizam das 90 vagas de garagem que ali estão, né? Super bacana, e com um grande diferencial. Você vai ter toda essa infraestrutura e ainda vai pagar um aluguel muito mais barato do que no shopping, por exemplo. Um custo muito mais adequado, que você vai poder ainda fomentar com o seu marketing, a sua loja, dentro de um ambiente muito bacana. Então a intenção nossa aqui para o Akash Mall, nesse shopping a céu aberto, cruzamento Brasil com São Paulo, é para você. Olha, eu tenho uma loja de confecção, vai muito bem, e você quer expandir, quer abrir uma nova loja, quer também dar um upgrade no seu comércio, não deixe de conhecer de perto a Akash Mall, tá? Já existem várias franquias já
interessadas, algumas já estão fechando o contrato, que daqui a alguns programas eu já vou contando as novidades para vocês, muita gente nova indo para lá e também muita gente que tá, às vezes está no shopping, que também quer diversificar. Um dos lojistas que fecharam conosco tem loja no shopping e está abrindo uma nova loja para também pegar o público de rua, e ele também já tem seu público cativo, que vai aonde ele está, e ele vai dar um maior conforto para realmente de visibilidade para a sua loja e também para o seu público. Afinal, o Akashi Mall tem tudo que você precisa. E assim, pessoal, nós vamos finalizando mais um programa Pedro Granado Imóveis na TV. Espero que vocês tenham gostado muito aqui do Akashi Mall, que vai ser um verdadeiro sucesso. E aproveite, pessoal, para seguir a gente em todas as nossas redes sociais, no nosso Instagram, no nosso canal do YouTube, no Theo Granado, e na Pedro Granado Imóveis também no nosso Instagram. E receba muito conteúdo bacana desse lindo mercado imobiliário nacional e internacional. Até logo! Esse ótimo terreno, localizado na cidade de Itambé, próximo ao centro da cidade. O terreno é de esquina, possui 312 metros quadrados e está quitado. Não perca essa oportunidade. Ligue agora 99989-0055. Eu sempre falo aqui no nosso programa desse grande empreendimento, que é o Royal Garden Resort Residence, localizado aqui entre Porto Rico e Porto São José. E agora, o plantão de vendas está pronto para te atender, com toda a segurança, conforto, espaço para criançada e tudo que você precisa. Um dos condomínios mais completos às margens do Rio Paraná, com espaços exclusivos e infraestrutura completa, contará com uma área de lazer fantástica. O Royal Garden Resort Residence contará com piscinas adulto e infantil, ciclopista, pista de caminhada, campo de minigolfe, pet park, marina, rampa náutica, parque infantil e quiosques com churrasqueiras e muito mais. Venha desfrutar desse paraíso. Aproveite as condições especiais de pagamento. Agende uma visita e venha conhecer. 997768202. Agora eu vou te mostrar onde você pode morar muito bem aqui em Maringá. Há 2 minutinhos você já está no centro, pertinho de tudo. É aqui no Jardim Gambini, um loteamento muito bem localizado na nossa cidade. O Jardim Gambini está localizado na Avenida Joaquim Duarte Moleirinho, entre a Avenida Nildo Ribeiro da Rocha e Contorno Sul, ao lado do Jardim Itália, área nobre de Maringá, e próximo ao UNIC, o mais novo centro médico da cidade. No Jardim Gambini você encontra tudo o que precisa, escolas, supermercados e demais comércios. O Jardim Gambini tem infraestrutura completa, com monitoramento 24 horas por câmeras. São lotes comerciais e residenciais a partir de 300 metros quadrados, inclusive tem terrenos liberados para verticalização. E a forma de pagamento é bem facilitada. Você pode dar seu veículo como entrada, usar um consórcio contemplado ou até mesmo financiar, pois o Jardim Gambini está liberado para construir. Vale a pena conhecer. Visite o plantão de vendas no local ou ligue 99972-2444. Residencial à venda, localizado na rua Carlos Chagas, zona 5, próximo ao Teatro Calil Haddad. Área total com mais de 600 metros quadrados. Converse com um dos corretores da imobiliária Sandri e faça um excelente negócio. 3224-5632 ou 99101-0944.
aconchegante casa, localizada no condomínio Oásis do Rio Paraná. Possui 3 suítes, cozinha gourmet com churrasqueira integrada com a sala de jantar e sala de TV, piscina e muito mais. O imóvel é todo mobiliado, decorado e bem iluminado. Preço imperdível. Venha conhecer. Agende uma visita com o corretor de imóveis da JA Imóveis, José Ângelo. 9-9146-5058. Calor, te lembra o quê? Praia, né? Que tal você curtir esse calorzão com a sua família aqui na prainha de Porto São José? Bom, e é aqui mesmo que a loteadora CSJ tem um ótimo empreendimento para você. O Jardim Mirante São José é o melhor lugar para viver e investir. Localizado em frente ao Porto de Areia, na entrada de Porto São José. Com terrenos comerciais e residenciais a partir de 200 metros quadrados e infraestrutura completa. O lugar perfeito para viver momentos incríveis com a sua família. Aproveite os valores especiais de lançamento. Visite o plantão de vendas no local ou ligue 3024-0283 ou 99910-1283. Venha ser feliz com a sua família aqui nesta casa, localizada no Jardim Itália, em Maringá. Essa casa possui sala de TV integrada com a sala de jantar, cozinha e um ótimo espaço gourmet com churrasqueira. A cozinha está com armários, fogão e máquina de lavar louça. A área construída dessa casa é de 102 metros quadrados e possui uma suíte e mais 2 quartos. A casa ainda conta com 2 ares condicionados e acabamento em porcelanato. E aí, gostaram? Então não perca tempo e ligue agora no 988-26-9102. Em meio à natureza, passar momentos agradáveis com a sua família, como aqui, nessa área de lazer. Bom, eu vou mostrar para vocês agora um grande empreendimento, o Mirante do Rio Paraná, aqui em Porto Rico. Localizado em um dos melhores pontos de Porto Rico, às margens do Rio Paraná. Com lotes a partir de 450 metros quadrados e infraestrutura completa. Além de trapiche, pier, rampa náutica exclusiva, estacionamento rotativo para barcos e posto de gasolina. E ainda, segurança e portaria 24 horas. O Mirante do Rio Paraná possui uma ampla área de lazer, com piscina infantil e adulto com bar molhado. Últimas unidades. Visite o plantão de vendas no local. Ou ligue 3224-5632 ou 9-9101-0944. Que tal você investir muito bem o seu 13º comprando um terreno? É, com uma pequena entrada no valor de R$ 1.000 e parcelas a partir de R$ 250. Isso mesmo, você ouviu muito bem. Parcelas a partir de R$ 250, você garante o seu terreno aqui no Residencial São José, na cidade de Itambé. Localizado em ponto estratégico, de fácil acesso ao centro da cidade e a 30 minutos de Maringá. São lotes a partir de 125 metros quadrados e infraestrutura completa.
O Residencial São José está pronto e liberado para construir. Condição imperdível de pagamento, além da pequena entrada e parcelas acessíveis, você também pode financiar o seu terreno em até 150 meses direto com a construtora. Não perca tempo e adquira já o seu terreno. Ligue 9-9104-7578. Residencial São José. O seu futuro está aqui. Salas comerciais para locação, localizadas na Rua Caramuru, quase esquina com a Avenida 19 de Dezembro. Próximo de diversos comércios e de fácil acesso a vários pontos de Maringá. Cada sala possui mais de 66 metros quadrados, com banheiro e cozinha. O valor da locação é especial. Venha abrir o seu negócio aqui. Agende um horário com a equipe da Imobiliária Sandri. 3224-5632 ou 9-9101-0906. E a sua vitrine de imóveis de Maringá e região fica por aqui. É claro que eu quero agradecer a sua companhia e te espero no próximo programa. Tchau! Música